Os vereadores que integram a Comissão de Constituição e Justiça rejeitaram veto do prefeito a projeto que permite o acesso e a permanência de crianças em instituições onde mães, pais e responsáveis estudam. A iniciativa é da vereadora Ava Santiago. Nós estamos falando de um país que tem uma série de negligências no que diz respeito ao suporte para que especialmente mães consigam ingressar e permanecer no ensino superior quando estão com suas crianças. Isso faz com que milhares de mulheres desistam da sua formação porque não tem com quem deixar. A Isadora Kelvin, que dá nome a essa lei, foi barrada em uma instituição privada aqui no município de Goiânia com uma criança de 1 ano e 4 meses. E ouviu do segurança da instituição que se ela quisesse entrar, ela até poderia, mas teria que deixar a criança do lado de fora. É de uma desumanidade sem precedentes e ao mesmo tempo é contraproducente, porque uma série de indicadores comprovam que essas mulheres, quando conseguem permanecer no ensino superior, são dedicadas, atentas, porque boa parte delas virá a sustentar os seus lares a partir desses diplomas. A parlamentar está confiante na derrubada do veto também no plenário, para que o projeto se torne lei. Nós tivemos uma articulação densa, uma sensibilização em relação à necessidade desse projeto e obtivemos uma coisa inédita, que foi o compromisso do líder do prefeito ainda durante a tramitação na CCJ, de que quando o projeto chegar ao plenário, o veto será derrubado.